Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui gravar pra vocês o tutorial dessa maquiagem que eu tô usando. É um olho preto bem dramático, perfeito pra usar de noite. E nessa maquiagem eu usei esse kit da Too Faced, ele é o Beauty Editor Darlings. São quatro produtinhos da marca, tá? Ó, dentro da embalagem vem uns comentários sobre cada um deles. Então, vem aqui dentro um primer facial. Esse aqui é o Primed and Poreless. Ele é muito bom mesmo. Disfarça super bem os poros. Vem um primer labial. Esse aqui é o Lip Insurance. Você pode usar ele tanto antes de aplicar batom ou gloss. Vem um gloss, que é o Glamour Gloss da Too Faced também. Esse aqui é muito bom e ele é lindo. É o que eu tô usando. E o cheirinho também é muito gostoso. Vem o famosíssimo Shadow Insurance, que é o primer para os olhos. Esse aqui é muito, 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 muito bom. Realmente é maravilhoso. E vem por último um rímel, uma máscara de cílios, que eu também fiquei apaixonada. O aplicador é maravilhoso. E essa aqui é a Lash Gas Mascara. Não sei se vai focar. Eu vou deixar aqui no box de informações o link de onde vocês podem encontrar esse kit, tá? Ele é maravilhoso, eu gostei muito. E minha sogra que me enviou, então um beijo, tia. Obrigada, eu gostei mesmo. E então é isso. Quem quiser acompanhar como faz essa maquiagem e ver a resenha desses produtos, como eles funcionam, na pele, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, então vamos começar a fazer esse olho aqui, tá? Eu vou utilizar esse primer que veio no kit. Esse aqui é o Shadow Insurance. Meio difícil o nome dele. E ele é um primer cor de pele, ó. Opa. Passar em toda a minha pálpebra. E ele deixa a pele bem macia, bem gostosinha. Depois disso, eu vou pegar uma sombra marrom, tá? Pega aí a sombra mais escurinha que você tiver, marrom mais escurinha. Eu trouxe até aqui umas pra mostrar pra vocês. Tem essa aqui que ela é super baratinha, é da Elk. Essa é a número 29 café. Ela tem que ser nesse tom mais escurinho, ó. Aí tem uma da Mary Kay também, que eu gosto muito. Essa é a Hazelnut. Ela não é tão escura, mas também serve. Ela é bem pigmentada, ó. Tá vendo? Então, pega aí o marrom que você tiver. Eu vou usar o Bucky da paleta Naked. Essa aqui, essa é a 1, tá? E com um pincel assim, ó, um pincel esponjinha mesmo, que todo mundo tem, eu vou pegar essa sombra, a Bucky, e vou aplicar ela em toda a minha pálpebra, tá? Essa é a hora de você já marcar o seu olho do jeito que você quiser, no formato que você quiser, que você tá acostumada a usar. Mais redondinho, mais puxadinho. Eu gosto nesse formato meio um pouco mais redondo. Não gosto muito puxado. Tá? E pode aplicar meio que de qualquer jeito essa sombra. Sobe um pouquinho acima do côncavo, ó. Vem? E vamos aplicar um pouquinho dela. Se você quiser, não precisa, não vai fazer muita diferença. Mas a gente vai aplicar um pouquinho dessa sombra
aqui embaixo na linha d'água, rente aos cílios inferiores. Então, agora, com uma sombra preta, de preferência sombra preta opaca, tá? Essa aqui eu mais gosto, é a Black da NYX. Se você gostar de brilho, pode usar com brilho, mas eu não aconselho muito não, tá? Eu acho que não fica muito bonito, mas isso fica a seu critério. Então, com uma sombra preta, opaca, a gente vai pegar outro pincel, esponjinha, ou pode ser o mesmo, você que sabe. Eu vou usar esse aqui. E vamos passar o preto por cima desse marrom. Esse marrom serviu como uma base pra dar uma profundidade pros nossos olhos. Não esqueçam de passar, tá vendo que fica meio branquinho aqui? Em cima dos cílios, rente aos cílios. Passa sombra aí também, que esse não fica feio. Tá vendo que tem essa caca horrorosa? Então agora a gente vai pegar um pincel de esfumar. Eu vou usar esse aqui, que ele é um pouquinho mais gordo, tá vendo? Mas pega o que você... que você tiver, e vou começar a esfumar esse borrão preto, tá? Como esfuma? É só ir fazendo movimentos circulares assim, e subindo com a sombra pra cima. Não deixa nada marcado, porque olho preto marcado eu acho muito feio. Agora eu vou pegar, vou trocar de pincel, vou pegar um menorzinho assim, porque ele alcança mais aqui dentro do olho. Vou pegar um pouquinho da sombra marrom, a Bucky, e vou fazer a mesma coisa, ó, tá vendo? Vou na bordinha esfumar com esse marrom, pra deixar um efeito mais bonitinho. Eu gosto, tá? Se você não gostar, não precisa fazer. Pode ir só esfumando com um pouquinho de sombra preta, ao invés da marrom, assim. Eu retoquei um pouquinho do preto, tá? Bom, agora com um pincel chanfradinho a gente vai passar, como eu falei, a sombra preta aqui embaixo, tá? Rente aos cílios inferiores. E vamos passar lápis preto na linha d'água, tá? Tem gente que não gosta de passar lápis, eu também não gosto muito não. Mas você pode aplicar a sombra também, tá? Se você preferir. E também vou passar ele como se fosse um delineado aqui em cima. Não precisa ser certinho, porque os cílios vai dar uma cobrida nisso. Só pra não ficar muito branco, tá vendo? Faz uma linha bem fininha. Agora com uma sombra iluminadora, eu vou usar essa meio douradinha aqui da ponta. Meus dedos estão pretos. E com um pincelzinho qualquer, eu vou dar uma iluminada aqui na minha sobrancelha. Você pode escolher uma sombra mais prateada ou uma mais dourada, tanto faz, tá? Fica a seu critério. Eu prefiro dourado. E também vamos passar aqui nos cantinhos, trazendo um pouco aqui pra dentro, tá? Então agora é a hora do Curvex e do rímel. O rímel que eu vou usar é o Lash Gasm Mascara da Too Faced, que vem no kitzinho também. Eu amei esse rímel. Hoje eu usei ele pela primeira vez e eu achei realmente muito bom. As cerdas são ótimas. O último passo, ele é opcional, se você quiser, você faz, se não, não precisa, tá?
que é os cílios postiços. Eu vou usar esse aqui, ó. Eu sempre gosto de dar uma cortada nele. E esse é o 28 dessa marca. Acho que nem tem marca, gente. Ele é todo Xing Ling. Paguei R$2. Então eu vou tirar ele, vou cortar, colar. A colinha que eu uso é essa aqui da Fingers. Ela é uma cola preta, tá? Então vamos lá. Bom, então os olhos ficaram assim, tá? Depois eu vou dar uma finalizada, mas eu tô esperando a colinha secar, tá? E a gente ainda vai passar um pouco de rímel e Curvex, mas daqui a pouco eu mostro. Enquanto isso, eu vou preparar minha pele. Eu gosto sempre de passar um hidratante antes. E o que eu uso é o da Nivea. Minha mão tá preta. Então, como primer, eu vou usar esse aqui também do kit, tá? Ele é o Primed and Poreless. Primed and Poreless. Acho que é assim que fala. Esse aqui é primer facial. Eu vou aplicar ele em todo o meu rosto. Ele também é corzinha de pele. E eu peço desculpas pelo barulho, tá, gente? Mas é que tá tendo uma obra aqui em frente. Esse primer disfarça muito bem os poros, pelo que eu tô vendo. E deixa a pele bem gostosa. Como base, eu vou usar essa aqui da Rimmel London. Ela é a Matte Perfection. A minha na cor 120 Ivory. Como corretivo, eu vou usar esse aqui da MAC. Ele é o Select Cover Up. Como pó, eu usei o Dream Matte Powder da Maybelline. O meu é na cor Medium 2, médio 2. E vou aplicar agora iluminador, blush, contorno e só. Iluminador eu vou usar esse aqui, que ele é o Sunbeam da Benefit. Vou usar como contorno esse buff da MAC. E como blush eu vou usar o pó bronzeante, bronzeador, não sei, da Bourjois, que é aquele de chocolate, sabe? O meu é na cor 51. Então vamos lá. Então agora vamos para os toques finais. Eu vou passar um pouquinho de Curvex. Toma cuidado para os cílios não descolarem. Só porque eu falei, os meus já estão descolando. O meu tá descolando a pontinha. Vou passar um pouquinho mais de máscara, bem pouquinho. Só para unir os reais com os postiços. Sobrancelha eu já fiz, tá? Eu já tinha feito, porque eu fui fazer mesmo, fui no salão fazer a sobrancelha e ela já deu uma corrigida. Ela usou lápis, esse aqui, ó, da Marcelo Beauty, lápis de sobrancelha universal. E então agora a gente vai aplicar um primer nos lábios. Esse primer é muito legal. Ele é tanto pra gloss quanto pra batom.
Ele é transparentezinho assim, como se fosse um gloss. Ele seca na boca. Você espera secar um pouquinho. E como batom, eu vou usar o Viva Glam Gaga 2 da MAC. Esse aqui. Ele é um bem nude. E por cima eu vou usar o gloss também da Too Faced, do kit. Tudo que eu tô usando da Too Faced é do kit, tá? Esse aqui é o Glamour Gloss. Ele é lindo, ele é bem rosinha e o cheiro, nossa, é maravilhoso. Então, esse é o resultado da maquiagem. É uma maquiagem bem dramática. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de todas vocês. E até os próximos vídeos. Tchau!